Ah, que bonita. Olha, Itaúsa tá fazendo um fundo arredondado. Sempre que eu abro um ativo que tem fundo arredondado, eu falo isso para vocês. Eu gosto bastante dessa formação porque ela não costuma mentir. Itaúsa, num longo prazo, essa queda aqui, né? Ela foi uma retração de um longo movimento de alta, que foi o movimento que saiu, né? Foi o power breakout que a gente chama aqui na análise técnica, quando o ativo sai de uma longa congestão, rompeu com força, foi buscar a região de topo anterior. Topo anterior que está marcado nessa linha destacada em azul em 12,33. Desceu um pouquinho aqui, vale até a gente traçar um Fibonacci, ver onde que segurou essa retração aqui. Olha lá que bonito. Deu uma passeada aqui em 50% desse movimento, né? Devolveu praticamente a metade aqui dessa puxada para cima e voltou a subir. Médias cruzadas para cima, tá fazendo topo e fundo anterior, né? Fazendo máximas e mínimas mais altas no gráfico diário, a gente percebe. Não tá com aquela convicção maravilhosa, tá apresentando certa volatilidade, mas a gente percebe, salta aos olhos essa parte. Que é dos fundos mais altos, isso significa comprador pagando mais caro no papel. Se tem comprador acreditando aí que pode pagar mais caro, significa que eles acreditam que o papel vai ficar ainda mais caro e eles vão conseguir aí lucro nessas operações. Então, próxima resistência relevante para Itaú e TSA, R$ 11,75, que é onde está um miolo de uma congestão em região de topo, e é também onde tem 23,6% de retração de Fibonacci. E mais para cima, o 12,33, ali sim, eu diria que, olha, se romper, meu Deus, aí vai ser legal de ver, hein? O papel tende a buscar ali a região do topo do canal de alta, que está lá na linha dos 13,30, por ali.